Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E rapaziada, estamos começando mais um vídeo pesado na área. Não liga minha voz não, que eu acabei de acordar, mano. E hoje a gente vai entrar cedo no trampo. Demorou? Então é isso aí, rapaziada. Hoje eu tô trazendo um assunto bastante da hora aí, que muitos estão pedindo, né? Que eu vejo muitos comentários. Escapamento esportivo aumenta o consumo do carro, velho? Será que o escapamento esportivo aumenta o consumo do carro? Então é isso aí que eu vou falar pra vocês. Então fica no vídeo, não sai não. Já vamos deixando o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. E rapaziada, já vou falando logo de começo que hoje eu não vou acelerar não, porque, velho, a gente tá com pouco combustível aqui e vai rapidinho, velho, se ficar acelerando. Mano, se liga naquele Honda Civic ali, fi. Bagulho monstro, hein? Cê é louco. Hoje a gente não vai acelerar então, rapaziada, porque o negócio tá crítico, velho. E tipo assim, velho, o escapamento que eu coloquei é um escapamento duplo, né? O que é um escapamento duplo? Pra muitos que não sabem, muitos vão saber, mas eu vou falar aqui. Escapamento duplo é com as duas saídas, igual o do Jetta, tá ligado? O Jetta dos novos já vem com dois canos. E o meu, velho, ele tá com um abafador só no meio e o resto escapamento, mano. Então ele tá pouca coisa pra ser direto, velho, pouca coisa. E faz barulho demais quando você acelera, velho. É que muitos não vão escutar muito assim o barulho pelo fato de não estar dentro do carro, né, velho? Mas a câmera, o barulho surpreende. O barulho é muito alto, o barulho surpreende de verdade. Às vezes quando você pega numa sua assim que é fechada, assim, você acelera, mano. Nossa senhora, o barulho cobre. E eu vou fazer um vídeo, velho, testando a reação das pessoas dentro de um mercado, porque abriu um mercado aqui em Bauru, aqui, um tal de Taust, velho. Abriu não, né, mano? Já tem faz tempo esse mercado aí. E só que abriu o segundo, né, velho? O segundo, ele é muito top, porque o estacionamento dele é subterrâneo, mano, tá ligado? E tipo, você entra lá embaixo aí, nossa, é mó top, velho. Parece aqueles túnel. E eu vou fazer um vídeo lá. Testando a reação das pessoas, vendo. Eu vou acelerar lá dentro, lá fazer uns barulhão, pessoal, pra ver a reação das pessoas, né? Porque esse dia eu fui lá, velho, eu não tava gravando, tinha esquecido da câmera. Eu acelerei lá dentro, lá, mano, os caras ficam tudo de zóio. E então vamos parar de conversa, vamos falar do consumo aqui, rapaziada. Sim, mano, aumenta o consumo sim do carro. O escapamento esportivo aumenta o consumo. E falar pra vocês que o Polo é econômico, velho. O Polo até que é econômico pelo escape que ele tá. Ele tá quase direto. E tudo que você mexe no escapamento no carro, sim, ele vai aumentar o consumo sim. O escapamento furado aumenta o consumo também. Muitos aí têm a curiosidade de saber: ah, eu tô com escapamento furado no meu carro, será que tá aumentando o consumo? Por que tá bebendo tanto? Será que tá estragado vela, alguma coisa? Não, mano. Se o seu escapamento estiver furado, ele bebe, mano, o dobro, tá ligado? Ele vai, porque a pressão, mano, vai sair muito, muito pra frente, mano. E o negócio ali vai beber pra caramba, velho. Você vai querer acelerar também por causa do barulho. Então, acaba consumindo bastante combustível. O Polo, velho, ele originalzão, no álcool, ele faz uns 7,5. Ele faz uns 7,5, velho, no álcool. Na gasolina faz mais. Na gasolina eu acho que faz uns 8 na cidade. Tá bom, velho, por um carro ser um carro com motor forte, fazendo isso aí tá ótimo, excelente. E rapaziada, falando pra vocês, ó, eu acho que vocês estão escutando já um barulhinho lá fora. Eu tô com os vidros fechados. Abri um pouquinho aqui. E rapaziada, ó o Goiaginho. Ele, né? Então o consumo dele, velho, aumenta pra caramba. O meu original, ele tá fazendo 7,5 no álcool, né? Só que como eu mexi e tal, fiz os bagulho, coloquei o escapamento esportivo, então ele tá fazendo em média de uns 7, mano, uns 7. Se você pisar mesmo, acho que ele faz até uns 6,5, hein, mano. Se você pisar mesmo, fazer barulho, ficar fazendo barulho toda hora, velho, acha combustível também. Muitos que tem escapamento assim, velho, é foda, é complicado. Então escapamento esportivo aumenta o consumo sim. Pra muitos que quer saber aí, muitos tava perguntando,
Ah, escapamento esportivo aumenta o consumo do carro, será? Tal. Aumenta. Então, rapaziada, fica ligeiro aí. Que susto, mano. Você é louco. Mulher gritando ali igual louca. Deve tá louca de rolê. Rapaziada, estamos quase lá batendo os 10 mil inscritos, mano. Falta pouco. É, eu falo quase o quê? Faltam uns 600 inscritos, mano. Mas a gente por mês está pegando uma base de 300 inscritos por mês, galera. É incrível, mano. O canal tá embalado pra caramba. Só tenho a agradecer a Deus, agradecer a vocês aí que estão sempre me fortalecendo, estão sempre me apoiando. E tô sempre tentando trazer informações aí pra vocês aí. Tentando ajudar ao máximo. Eu vou fechar os vidros aqui, velho, que tá um pouco frio lá fora. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês curtam. Pra quem não sabe, a gente fala da cidade de Bauru. Um salve aí pra quem é de Bauru aí, quem tá de outra cidade, outros estados aí acompanhando a gente. Só tenho a agradecer, obrigado pelo apoio de todos. É isso aí, velho. Então já estrala aí no like. Deixa like, comentários. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês curtam os vídeos que tá entrando na área. E o meu Polo aí, como que eu tava falando pra vocês, ele é bastante econômico, velho. O carro, além de ser excelente, lindo, mano. Eu coloquei a fitinha aqui do Golf GTI, fiz umas mudadinhas aí, coloquei, envelopei aqui de fibra de carbono. Não sei se dá pra vocês verem aí, mano. Mas o carro tá filé. E o meu, velho, mesmo com escapamento esportivo, se eu andar de boa, mano, tranquilo, sem pisar muito forte, sem fazer muito barulho, que às vezes no vídeo vocês podem ver aí que eu não acelero muito, mano, às vezes, por causa do combustível, né, velho? Porque haja combustível. Agora, se você ficar acelerando, mano, ixi, rapidão o combustível vai. Então, eu... O que eu faço? Eu ando de boa, tô andando na maciota, tranquilo. Às vezes a gente dá umas pisadinhas pra escutar uns barulhos. Mas agora a gente tá pouco combustível, então não vira ficar pisando não, mano, vai rapidinho. Mas o carro é econômico sim, velho. Eu acho que se andar de boa com ele, acho que ele faz até um 7,5, galera. Sem zoeira. Vai um 7,5 com 1 litro de combustível. Mas eu não ando, velho. Quando você tem escapamento esportivo, você quer ficar acelerando. E isso que consome bastante combustível. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilhe pra geral. E tamo rumo a quase 10 mil inscritos e a gente vai bater, se Deus quiser. Tô focado nisso, a gente vai ralar, a gente vai conquistar. E é isso aí, rapaziada, sonhando e conquistando. Correndo atrás também, batalhando, tamo indo trampar. Um ótimo domingo pra todos aí. Não sei que dia que eu vou postar o vídeo, ou hoje, domingo ou segunda. Mas, mano, desejo aí pra vocês aí uma ótima semana aí, tudo de bom. A gente vai estralar vídeo a semana inteira, então fica com a gente. É nóis, tamo junto, rapaziada. Fui, mano.